Outro hábito que aumentou com o distanciamento social foi o uso de notebooks, tablets, computadores, smartphones e outros. Cada um deles com sua particularidade imensa de variações e hábitos de uso corretos e incorretos. Falaremos de todos eles com o tempo, mas vamos falar agora de um deles, o notebook. Mais especificamente sobre a ação do punho e dedos e o que podemos fazer para ajudar com pequenos ajustes simples. Assim como no vídeo anterior, podemos passar horas direto diante do computador, seja digitando um texto, trabalhando ou até mesmo passando o tempo jogando. Seja o que for que você estiver fazendo, algumas dores nas mãos e nos dedos podem surgir. Por mais que os movimentos sejam curtos e de pouca amplitude, os músculos que usamos para desenvolver essas tarefas estão sempre contraídos, mantendo-se suspenso os dedos e os punhos. Para minimizar isso, procure fazer pausas de 10 minutos a cada hora diante do computador. Aproveite esse tempo para fazer alguns alongamentos simples, sempre procurando uma zona de conforto e relaxamento na musculatura. Algumas pessoas têm o hábito de trazer o notebook muito próximo, ou alguns notebooks e teclados não têm uma área onde você possa repousar parte do seu antebraço. Caso isso aconteça com você, afaste-o um pouco para que você consiga uma zona de conforto melhor para continuar a sua tarefa. Manter um corpo saudável é mais difícil nesse período de quarentena, mas com medidas simples e praticando alguns exercícios, podemos manter nosso corpo saudável. Fique ligado nas nossas redes sociais e se quiser ter acesso ao nosso mais de 50 exercícios em vídeo, entre em contato conosco via direct ou deixe uma mensagem no post que entraremos em contato. Até lá!